ouvinte do canal, bom dia Cícero. Bom dia, o sol tá vindo já. É, nós estamos saindo aqui de casa agora, vamos ali embaixo numa moita de bambu, pegar um bambu pra erguer o varal. E o Cícero tá ali com as ferramentas, a gente não achou. Eu tentei achar a minha serrinha, eu não consegui. Serrinha não, serrote. Serrinha tá aí. É, desculpa. Tentei achar meu serrote próprio pra cortar galho. Mas eu guardei tão bem guardado, não tô achando. Mas vamos lá, vamos ver o que, que a gente consegue fazer. Eu tô aqui de bota de borracha, de chapéu. Eu ia pegar teu chapéu, esqueci. Ah, tá. Consegui. Bom. Eu peguei, mas esqueci de trazer. Ah, mas queimar a carequinha mais um pouquinho, né? Não dá nada eu, não, eu né? Eu gosto de calor, né? A garrafa jogada aqui, tirar do caminho, pra ninguém cair. Olha como é que tá o mato aqui, ó, na beira da escola. Devido à chuva, né? Devido à chuva. Mas já estão, o pessoal já tá cortando. Porque tem um senhor carpina ali, ó. Mas é aqui na igreja. Construção da igreja católica, Nossa Senhora do Carmo. E ele já tá carpindo ali, ó, a calçada. Agora falta a escola providenciar aqui, ó, ou a prefeitura, pra limpar aqui. Tá animado, hein? Bom dia. Guarda-café desse jeito mesmo. Tá sendo rapa. Né? Essa aqui trabalhou mais com café do que eu. Eu não trabalhei com café não, ela trabalhou. Então. Tá de maneiro, né, madame? Né? O senhor ficar importante. Aqui é que nem enxugar gelo, né? O senhor tira tudo aí, aí Deus manda a chuva e ele nasce outra vez. Gota tudo de novo. É por isso que eu tô me empurrando aqui, que eu sei que vai pegar. Mas rapaz, mas mudou a cara disso aí quando o senhor começou a mexer, hein? Mudou como? Ah, ficou melhor, né? Ficou muito melhor. Eu fiz umas fotos aéreas aqui. Tem foto aí de dentro, do piso do alto. Tem foto de lá, tem foto daqui, tem foto de lá. Foi juntando um monte de foto. Mas o senhor quer dizer que é da limpeza? Ah, ficou melhor. Não, da limpeza eu não fotografei ainda não. A limpeza aqui era uma bagunça, né? Era, rapaz. O problema é daqueles pessoal aí em cima que pega esse lixo aí. Esse daí não tem jeito. Já foi discutido isso aí. Não tem jeito. Não, você vai acabar de ver. Olha uma florzinha, vou mostrar para vocês a florzinha aqui. Olha que linda. E assim nós vamos descendo. Agora o Cícero parou ali para conversar com o senhor. Sabe que ele é bom de prosa, né? Eu sou mais de escutar. Ele é mais, ele é melhor para falar. E eu ouvir. Eu vou descendo e ele me encontra lá embaixo. Como diz o mineiro, como diz eu mesma, né? Vou rompendo. Não é longe daqui, mas é uma descidinha boa. Até que para descer não é difícil, mas para subir, vou contar, viu? Quase que tem que subir de ré. Corre, hominho! Chama ele de hominho, ele fica bravo. Mas ele é hominho, né? Pequeno, grande homem. Uma pomba, ó. Florzinha na calçada. Olha que linda. Cheia de abelha. É? Cheia de abelha, viu, Cícero? É, essa flor aqui. Vários tipos de abelha. Dá pra fazer uma salada com ela, é excelente. Ela é um medicamento fantástico. Eu esqueci o nome dela agora, não lembro. Ela é muito bonita, né? Eu já fiz uma. Lembra que eu tentei arrancar uma muda aí? É dura? É dura pra arrancar, menino do céu. Parece naquele cipó que a gente apanhava da mãe quando era criança. Duro de quebrar. Machuca a mão da gente até. Ela é alimento. É uma planta punk, punk, né? Punk. Alimento punk. Olha o pezinho de acerola. Ah, nem vou pegar, né? Acha que eu não vou pegar uma acerola? Mas nem vou. Acerolona aqui, ó.
Azeda. Tá azeda? Uhum. Talvez por isso que tenha bastante no pé. Vou pra fazer suco. Oi. Não sei se ela é azeda. Bom dia. Não sei se ela é azeda ou eu que sou doce, né? É. Tem esse lado aí também, né? Gente, mas amanheceu só hoje aqui que eu vou falar a verdade, hein? O mato lá embaixo tá fechado também. Nossa, será que nós vamos conseguir entrar? Se é de bota? É bom, eu não sei. Rapaz! Bota no clássico. Bem, essa que é a Maria Sem Vergonha? Ué, não sei. Essa ou essa você fala? Não, essa daqui eu acho que é. Essa aí? Chamada Maria Sem Vergonha. É uma flor linda essa flor aqui. Não sei. Ela tá fechadinha agora porque o sol não bateu nela, mas quando o sol chegar pra cá ela vai se abrir, olha lá, tá começando a abrir ali já, ó. É. Bem, você percebeu que tem muita umidade essa parte de baixo? Uhum. Esse lado, né, que pega menos sol. Pega menos sol, aí a umidade é muito forte, né? A umidade é muito alta, né? Cidade nossa tá crescendo demais, gente. Tá crescendo muito. Tá. Aquele bairro ali que a Madalena tá mostrando não existia até há pouco tempo. Tá muito, tá crescendo muito. E por isso que a gente deseja, um dos motivos, né, Ben? Sair daqui, ir embora pra um lugar menor por conta disso. É muita gente, tem mais de 300 mil. Tá crescendo muito, vai ficando muito violento, né? É, infelizmente. A criminalidade vai crescendo demais e a gente vai ficando num beco sem saída. Vai ficando sem liberdade. Aí a matinha aí embaixo tá bonita. O verde dela tá muito bonito. Chovendo direto. É ali, da cigarra, tá ali que nós vamos entrar? É, vamos ver. Olha essa moita, não, não, outra moita lá na frente. Vamos nessa moita aqui mesmo? Mas tem outra moitinha lá na frente, não tem? Eu não lembro, Cícero. Será que é só essa? Olha o carro. Tem duas? Hã? Tem duas moitas, né? Olha o pé de acerola, gente do céu. Tá carregado. Ninguém vai lá porque é mato, né? Quem que se atreve a ir lá? Não é perigoso, não? Cobra. Olha, gente, muita roupa jogada. O povo joga muita roupa, viu? Cidade grande. Olha a situação do ponto de ônibus. Olha, pessoal, cidade grande, ó. Roupa que poderia ser doada. Aqui, ó. É, uma camiseta, pelo que eu tô vendo, não tem nem furo. De marca boa, aqui, ó. Tá vendo, ó? Olha que judiação. Quantas pessoas que não daria tudo pra ter uma roupa dessa? Então. Ó, ao invés de oferecer pra alguém, falar, ó, nós estamos doando roupa, mas não. Vão jogando fora. Vamos entrar aqui, velho? Vamos. Bom, espero que não tenha nenhuma peçonha aí, né? E mais roupa ali, ó. Não, roupa, ó, pessoal, lençol. Eu fico admirado. Olha. É, tem umas roupas que não dá pra usar mesmo, né? Ó. Mas podia pôr no lixo, na mão, né? De uma pessoa que sabe, que tem amor pra recuperar as coisas, como então, tem mas podia pôr no lixo, não devia jogar aqui assim, não, né? Jogar porque aqui, né? A natureza não. Mais vai camiseta. Demorar pra consumir isso aí. Mais camiseta, ó. É. Fazer o quê, né? Agora eu quero ver se eu vou conseguir. Ser humano. Você tem um ali, ó. Aquele mais fino ali, ó. Eu acho que é o mais indicado, porque esses grossão aqui. Esse aqui é. Vamos ver. Aqui tem um caído também, Cícero. Oi. Tem um que tá caído aqui já. Cuidado, hein? Se ele cair pro seu lado aí. É madeira leve, mas machuca. E tá até perigoso, gente, de andar, porque o mato tá muito grande. Bom, acho que pro meu lado ele não vai cair não, né? Que tem um bambu ali. Cuidado, hominho. Será que ele não tora? É novo, né?
Ele é novo, o problema dele é que ele é novo. Quando ele é novo assim, Madalena, tem um problema. Às vezes ele... E outra, nós não estamos cortando na época certa também, né? Picada. Ah, mas se ele carunchar... Até ele carunchar demora. Já usei bastante. Aí eu venho aqui e pego outro. Que tamanho? Ó, vai estar bom até aqui mais ou menos, pessoal. Vou ter que cortar por aqui. Corta aí. Chega lá, eu vejo. Talvez nem precise de tudo isso. Mas eu vou levar ele assim, porque eu preciso de um pedacinho pequeno lá em cima daquela caixinha do gás. Sabe? Oi? Leva ele desse tamanho, porque daí eu corto o excesso e ponho em cima da caixinha do gás. Ah. Há dias que a gente tá querendo vir aqui pegar esse bambu e a gente fica... Jogando pra frente, aí hoje vai ser um dia bom e nós resolvemos vir. Aqui é muito gostoso, gente, um ar tão, tão bom. Apesar de que passa carro aqui, mas aqui dentro é tão gostoso, tão fresquinho. Muito bom de respirar. Olha, parece até, se não fosse o barulho dos carros, a gente fecharia os olhos e imaginaria assim numa mata. Porque olhando assim parece que é uma mata densa, né? Bem fechada. Mas é uma matinha ciliar. Acho que é ciliar que fala. Olha. Aquela cidade, lá em cima a cidade. E ali o pezinho de acerola. Sabe, gente, que eu pensei em trazer uma sacolinha, olhei o saquinho e falei, ah, vou levar, depois pensei, não vou levar. O que, que eu vou trazer com essa sacolinha, né? No fim não trouxe, mas devia ter trazido para pegar umas acerolas. Que coisa, tá carregadinho. Vou ali mostrar para vocês mais de perto, que aqui tá limpo. Tô até com a mão doendo de segurar o celular, gente. Olha só. O pessoal não vem pegar porque tá muito fechado. Tá perigoso aqui. Perigoso cobra. Mas tá muito fechadinho. Digo, muito carregadinho. E fechado também. Aqui parece que é outro pezinho. Tem vários pés de fruta. Aqui é que a prefeitura plantou. Tem um pezinho de amora. Vou mostrar assim. E por incrível que pareça, tem umas amorinhas. Tem muita cigarra, muito passarinho. Muito gostoso aqui. Essas áreas assim deviam ser transformadas em parque, né? Para o pessoal passear. Mas não depende da gente, né? A gente só fica na vontade. Olha a graminha. Imagina quando essa graminha tá bem... Bem paradinha, né? Limpinha. Deram uma limpada aqui, mas não rastelaram. Isso aqui deve ser muito bom. Vou estar lá com o meu pequeno grande homem. Nossa, enrosquei o pé no cipó aqui. Ó, ó. Bobear, eu caio aqui. Vou lá de novo. Ver se tá tudo bem. Com certeza vai estar tudo bem. Vamos ver o que ele tá aprontando, né? Porque o Cícero é cheio de ideia. Ó, já não tá ali, já sumiu. Onde será que foi? Cícero! Bom, respondeu. Fazendo aí, hominho? É fácil de ir aí? Vou tentar ir lá.
Ui, que rosca. Rosca no mato. Se bobear, a gente corta os braços aqui nesse colonião. Olha só. Que gostoso aqui. Tem que perder os braços pra... E aquele ali? Não, queria um bambu mais que tá caído. É muito grosso, né? É, geralmente o que seca é aquele que cai, né? É. Porque o que tá plantado não vai estar seco. Tem gente que tá vindo aqui, ó. Com certeza não no tempo da chuva, né? Descartar as coisas? Descartar as coisas. É muita roupa jogada. Muita é roupa. Olha desse. Só. Dá até dó. Não deveria. Tem até blusa de frio, ó. Bolsa. Uma. Acho que é uma jaqueta que tem ali. Olha só. Pra cá, Madalena, tem mais de... Se eu for... Eu queria encontrar... Esse daí que tá no chão, não tá bom? Mais seco. Essa menina ali já tá assim. Alguém veio aqui, ó. Ó, bem. Alguém veio aqui, ó. Colocou uma isca pra pegar... abelha, mas não deu certo. Ah, molhou, né? Certo aqui. Ó, não deu certo. Aí a gente tem que se limpando aqui. Esse do chão, será que tá estragado? De onde? Esse que tá aí no chão tá estragado? Tá. Deixa eu ver. Será? Aparentemente não, né? Mas é muito curto, né? E esse outro aqui que tá pendurado? Ó. Esse outro aqui que tá pendurado, ó. Onde? Aí, aqui na frente. Ele nem tocou o chão. Acho que dá pra aproveitar. Ó, deixa eu sair daqui, senão... Vem lasca em mim. É mais difícil de cortar agora, né? É, tá mais. Ixi, tá enroscado lá, você tem que cortar. Tá? Tá, ó. Dá pra levar, dá. Ah, mas o bambu ele é oco mesmo. Tá, não, tá podre aqui, ó. O som. Ó. Alguém já veio aqui, ó. Eu vou tirar ele. Ah, mas acho que dá pra aproveitar um bom tempo. É da coceira no meio do mato, gente. Tanto bichinho. Que mato que ranha, gente. Tem que vir com camisa. Olha só aquele bambu ali. Ele fez uma curva. Interessante. Ele quebrou a ponta lá e... fez uma curva, parece um... escorpião. Sei lá, foi o que eu imaginei. Uma lacraia. Alguma coisa assim. Olha lá pra fora, lá o link dele. Uhum. Você consegue pegar aí ou quer que eu pegue? Não, vamos embora. Vamos. Vamos voltar. Tem que tomar cuidado onde pisa. Cuidado, pezinho onde pisa. Peguei os braços para não arranhar os braços de capim. Aqui tá o bambu que o Cícero cortou. Gente do céu. Como eu disse, eu sou muito coceirenta. Qualquer coisa me coça. Ah, é. Meu filho tá sem bode pra puxar massa pra rebocar a parede. Eu vou levar isso aqui pra ele. Será que eu consigo levar um? Ele não é muito grande, mas dá pra...
Ah, lá em casa a gente vê o que de fato a gente vai ocupar, né? Tá escuro. Deixa eu ficar do outro lado. Gente, então eu vou deixar o Cícero limpando ali, ó. E lá em casa a gente mostra pra vocês, né, como ficou os bambus e pra que nós vamos usar. Então agora o Cícero vai cortar ali pra ficar do tamanho que eu quero, né, que é do tamanho daquele ali, ó, aquela medida ali. Acertar, né? Ou não? É. Corta essa pontinha aqui, ó. E onde você vai fazer a cavidade? Tem por aí? Parte mais fina, né? Aqui, ó. Ele é torto, né? Ele é assim, né? É. A tendência dele é virar sozinho. É. Aí, você não tá virando na sua mão? Problema. Mas será que passa para outra coisa? Vou ter que cortar aqui então, um pouquinho mais alto. É. Aqui não tá não, tá bom. Pra ver se vai dar a altura que eu quero, que eu falei pra você, pra pôr na caixinha do
do botijão, aí eu vou medir lá. Esse aqui? É. Tem que medir lá. Tá. Tá, eu vou lá medir. Vai tirar essa prova mesmo? Olha, já medi lá, eu vou deixar assim mesmo. Isso. Que vai alcançar no chão. Só que aquilo lá, você pode ver que o gomo. Não tem problema. Não tem problema não? Quer que acerte aqui? Não, deixa assim soltadinho. Então é só isso, então. Mas não vai rasgar? Não vai fazer o rasguinho? É, deixa eu ver aqui como é que é. Daqui ficou aqui, ó, erguendo esse varal e esse daqui acabou ficando aqui mesmo. Eu ia pôr aqui nessa caixinha, em cima da caixinha do botijão, mas não foi necessário porque ele alcançou. E esse daqui, esse aqui é a altura desse aqui, ó. Ah, esse daí acho que é muito alto, né? Eu vou pôr lá no rancho, não, isso aí, dá, porque ó, o de lá é maior. Vai estragar lá no... É, eu ponho lá. Então é isso, gente. Nosso vídeo de hoje se resume nisso. Olha quanta roupa lavada. Deixa aí seu like, seus comentários, compartilha, comente, ativa o sininho das notificações. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço para vocês.